Lacandactora Tabata Jalilda ao programa matutino, Bengala Alegria, causou controvérsia tras subir na foto com um vestido de mescla Lacorte, ao que deja ver suas pernas perfeitas. É o revuelo de la imagem foi tal que um fanático amenazou com violar la depois de haver subido la instantânea. Apesar de las opiniões, la cantora saiu bem librada atrás ao comentário que alarmou ao público de la rede social. Sin embargo, Tabata ignorou el eto e y siguió subindo suas imagens de sempre a su perfil e hipnotizou a todos seus seguidores com roupa todavia mais candente. Com sua roupa corta, Tabata sigue incendiando suas redes sociais, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas, puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.